Em outras vezes, dependendo do contexto e da intensidade, é exatamente o medo que nos coloca em risco. A esperança nos serve, muitas vezes, para que encontremos sentido em continuar vivendo. Outras vezes, pode ser exatamente o que nos impede de viver. A felicidade, para um pensador existencialista atual chamado Comte Sponville, consiste em livrar-se das armadilhas da esperança. Ao invés de esperar, conhecer, desejar, amar e realizar. Então, aqui ele está dando o conceito já de esperança no sentido de esperar. O conceito de esperançar é conhecer, desejar, amar, realizar, trabalhar. Partir para a ação e não ficar na expectativa de que algo aconteça no futuro para que possamos viver melhor. Então, esperançar é ter ação, é ter atitude. E não ficar na expectativa, apenas e tão somente estática. Né? Então, Conte Sponville escreveu um livro chamado A Felicidade Desesperadamente. Então, o que, que ele diz nesse livro? Todo mundo tem busca da felicidade. Ah, eu quero ser feliz. Né? Então, todo mundo aparece na televisão sorrindo. Todos os artistas, os atores, um sorriso até aqui. Né? Então, quando alguém está sério, o outro já diz assim: O que, que você tem hoje? Aí, imediatamente a pessoa já. Planta um sorriso, mas nem é sempre nós estamos dispostos a ficar sorrindo o tempo todo, mesmo porque a vida também é feita de angústias, de paradas, de estacatos para que a gente possa refletir. Então, o sorriso imperturbável é um sorriso irônico. Né? Agora, o sorriso fruto da alegria interior é outra coisa. Então, ele contesta justamente isso com o né? Assim, nunca vivemos, esperamos viver e dispomos-nos sempre a ser felizes, é inevitável que nunca o sejamos. Só há bem nesta vida na esperança de outra vida. Então, nós não podemos somente esperar a esperança, né? ser felizes, melhor dizendo, numa outra existência. Nós temos que plantar a nossa existência, a nossa felicidade, melhor dizendo, aqui mesmo. Ah... Hum... E, finalmente, os nossos medos e esperanças continuariam presentes não como prisões, impedimentos, mas como sinalizadores, alertas para iniciarmos e conduzirmos as nossas buscas pela construção do mundo no qual desejamos viver e o qual deixaremos como herança para as futuras gerações. Então, o que, nós, o que está sendo proposto para nós através desses pensadores existencialistas e pela filosofia clínica? É que nós precisamos nos autoanalisar, não é? Analisar a nossa vida, como é que ela se, se coloca, quais são as propostas que a vida nos traz e por que, que nós fazemos opções. Que opções são essas que estamos fazendo? Será que são as melhores opções? E por que, que muitas vezes nós caímos em desespero quando as coisas não se realizam como nós gostaríamos que se realizassem? É? Então, vamos refletir um pouquinho com os slides? Muito bem. Vamos ver aqui alguns pensamentos de alguns pensadores de momentos diferentes. Voltaire. Voltaire era um contestador muito grande, um crítico da religião. Né? Principalmente da religião católica no seu tempo. Né? Ele dizia o seguinte, que a esperança é um alimento da nossa alma ao qual se mistura sempre o veneno do medo. Olha só. Mais um pensador, Sêneca, esse já é um filósofo romano, contemporâneo de Paulo de Tarso, é, preceptor de Nero, né? não poderia pensar de outra forma a não ser esta. Deixarás de temer quando deixares de ter esperança. Realista, pé no chão. Sem dúvida nenhuma, vivendo um momento grave da sua evolução e da evolução do império ao qual ele. Estava inserido. Então vejam que muitas vezes os filósofos trazem o seu pensamento porque são visões de mundo né? no qual eles estão inseridos, mundo nos quais eles estão inseridos. Por isso que a doutrina espírita surge em momentos importantes, para refazer ou reformular esses pensamentos e fazer a triagem necessária para que a gente saiba como se conduzir. Então são pensamentos importantes, sim, porque vão trazer para nós a jornada do pensamento humano, como que o ser humano chegou até a doutrina Espírita, não é? Olha só que coisa importante. Então, na Epístola aos Romanos, o Paulo vai dizer lá: Porque tudo o que antes foi escrito para nosso ensino foi escrito para que pela paciência e consolação das Escrituras tenhamos esperanças. Que Escrituras? Ao tempo de Paulo de Tarso, o Evangelho de Jesus não existia ainda. Né? Então, são as escrituras antigas. Paulo vai estudar é, nos escritos de Mateus, que Emmanuel, lá no livro Paulo e Estevão, uh, é, vai nos revelar que existia um Evangelho de Mateus antes desse outro Evangelho que foi escrito posterior. É o proto-Evangelho de Mateus, que é a história. Registra, mas que não existem fragmentos né, atuais. Paulo estudou com o proto-evangelho de Mateus. Mas ele está se referindo aqui à esperança das Escrituras. Então, o que os profetas escreveram para nós em termos de expectativa melhor de vida. O né? que mais? Vamos lá. Uma das três virtudes teologais que a igreja pontua como sendo importante para nós. E que foi com base, foram criadas, lógico, essas virtudes teologais com base na fala de Paulo, é, lá na sua epístola aos Coríntios, assim permanece agora essas três: a fé, a esperança e o amor. E o maior deles, porém, é o amor. O nosso Evangelho, segundo o Espiritismo, traz uma, a definição de amor como sendo caridade. Né? Não tem nenhum, porém, aí a, a acrescentar. A caridade nada mais é do que o amor. É... praticado, não é? A esperança está relacionada com a fé de acordo com Hebreus, também mais uma epístola paulina. Ora, a fé é certeza daquilo que esperamos e é a prova das coisas que não vemos. Sabe o Paulo? Para um cristão, portanto, ter esperança é saber que, apesar das dificuldades, que o cristão enfrenta nesta vida, o melhor ainda está por vir. Assim esperamos. Assim esperamos esse nosso país querido, não é? Nem todos conhecem, por enquanto, o voo sublime da fé, mas a força da esperança é tesouro comum. Veja lá, Emmanuel, mais uma vez a sua reflexão, lá no Vinha de Luz, Vinha de Luz número 75. Agora, nós vamos trazer algumas definições do que seja esperança. É um ato de esperar alguma coisa, pode ser também um sinônimo de confiança. Ter esperança é acreditar que alguma coisa muito desejada pode acontecer ou vai acontecer. A esperança pode ser fundamentada ou realística ou baseada em alguma utopia, algo que dificilmente será alcançado. Ou, em sentido figurado, a palavra esperança pode dizer respeito a alguma pessoa na qual é colocado um elevado grau de expectativa. Né? Então, é importante que a gente tenha a definição de palavras para a gente se situar, porque senão as pessoas ficam aí achando isto ou aquilo. Já que falamos de expectativa, expectativa é o estado, qualidade de esperar algo, alguma coisa que seja viável ou provável que aconteça. Né? Por exemplo. O que vai acontecer com o nosso país, né? na política brasileira? Existe uma expectativa? Existe. A expectativa é sempre a melhor possível. Né? Que nós possamos encontrar um ambiente propício pra, para o desenvolvimento da boa política, da boa democracia. Né? E também com relação à nossa vida. Quais são as expectativas que nós temos com relação à nossa existência, à nossa vida? São sempre boas expectativas, a gente sempre coloca nas mãos de Deus. Ah, meu Deus, me ajude, por favor, porque a minha esperança está aqui. Né? Mas se eu não tiver a sua ajuda, que farei, né? o que farei? O que eu posso fazer? Então, essa boa expectativa, sem dúvida, deve sempre acontecer. Outra característica necessária para que possa existir a expectativa é a previsão, informação, condição que sustente essa esperança. Caso contrário, a chamada expectativa não passaria de uma ilusão ou de uma utopia algo que, o que é utopia? É algo inalcançável, algo que não dá para a gente realizar, é irrealizável. É um sonho, apenas um sonho. Não é? Ah, eu tenho uma expectativa de conseguir um emprego melhor. Mas se você não faz por merecer esse emprego melhor, se você não trabalha a sua intelectualidade, o seu aprimoramento naquilo que você sabe fazer, com cursos que vão cada vez mais atualizando você naquilo que você já é especialista. Então, você quer o quê? Que caia no seu no seu colo as oportunidades, lógico que não, né? A expectativa é uma suposição incerta que está mais ou menos influenciada por fatos realistas, né? Normalmente, quando o indivíduo espera ou deseja muito por algo, alguma coisa, eventualmente a expectativa não cumpre a realidade, surge o sentimento de desilusão, não é assim? Ai, mas eu queria tanto que isso acontecesse seja que fato for, não é, dentro da minha vida pessoal, profissional, amorosa, mas não aconteceu. Ah, meu Deus, por quê? Essa é sempre a pergunta que a gente coloca: por quê? Por que não era o momento, né? E se talvez acontecesse? você não fosse tão feliz, né? Quanto você acha que seria? Por outro lado, quando a realidade supera o esperado, disse que determinada coisa ou situação superou as expectativas. Ah, eu estou com um emprego novo, nossa, superou as minhas expectativas. Né? Que expectativas eram as suas? Então, vamos analisar aquilo que você esperava que acontecesse, o que realmente aconteceu, e se realmente o que aconteceu é o que deveria ser o melhor para você, né? para a realização da sua profissão. Ou da sua vida pessoal, ou do seu amor.